No episódio anterior, finalmente chegamos à Zavada e somos apresentados à comunidade. O clima fica pesado e John Matrix nos deixa uma carta de despedida que, caso algo acontecesse a ele, deveríamos sair imediatamente deste local. Fugimos de madrugada e vamos em busca de Overglow Military, uma rede de túneis que mais parece um labirinto. Lá, descobrimos uma base subterrânea que nos leva a uma zona militar na superfície, mas o caminho é perigoso demais e resolvemos dar a volta. Já na superfície, nosso novo objetivo era encontrar roupas NBC para que pudéssemos nos adentrar ao objetivo final. Jankov Versok. Ô, você tá com bainha, Matheus? Tô. Matando um monte desses zumbis aqui, nada deles droparem nem filtro, cara. O cara ali... Aquele ali dentro é o outro cara, velho. Pô, não dá pra saber, velho. Aquele ali é o Lenders. Olha o cara lá. Se não atirou nele... Vamos lá dar uma olhada. Quem será que é aquele lá, hein? Desavada? A gente tava andando com o John também. Tá ali um mano aí, ó. Ah, esse é o Matheus. Ah, pode crer. Olá, beleza? Salve, beleza. E aí? Eu sou... Não sei se vocês chegaram a conhecer. Ele também passou um tempo lá em Desavada, só que ele foi praticamente expulso, o TH. TH? Pra ele se retirar da cidade. Feia coisa lá assim? Oi? Tá feia coisa lá assim? Rapaz, ele... Vocês falaram que conhece o John, né? Positivo. John, sim. Pois é, o pessoal lá de Zavada executou ele e... Que? Aí como... Nossa! Sim. Possível. Vocês não conhe... Nossa, então tá um sim. Caos, então. Faz tempo. Opa, não vem mais um dia. Como que foi isso, cara? Mas por que eles não estavam se dando tão bem lá? Cara, o pessoal da... Do padre e da Sai se desentenderam lá com ele, tá ligado? Quem condenou ele? É, a Sai e o padre condenaram ele. Mas eles são... Vocês estão lá há quanto tempo? O padre era tão gente boa. Eles... Não, a gente não se estabeleceu lá. A gente conheceu o Joe, andamos junto o tempo, certo? Conhecemos o padre, conhecemos a Sai, conhecemos o Dimitri. Daí saímos pra conhecer a região. Cara, ainda bem que a gente saiu de lá, velho, porque... A gente saiu de madrugada, escondido deles, justamente por conta de uma carta que o John deixou pra gente. Sim, porque assim, nossa, eles se desentenderam lá, eles acusaram o John de roubar base. E vocês sabem que o Deus desse país aqui não aceita isso, né? Mas roubar base ou roubar a cidade? Nossa. Roubar a base lá deles. Acusaram eles que ele tava entrando nas casinhas de cada dos outros e tava roubando, entendeu? Roubando? Caramba. O John? Aí executaram o John. Isso. Eu acho, sei lá, mano. Eu acho que não faria isso também, não. A gente... É, eu fiquei sabendo da história do John porque o irmão dele apareceu. O James Rumble. Nossa, você se encontrou com ele? Contou um pouco da... Sim. Ele falou disso na carta. Um pouco da ele falou pra gente encontrar o irmão dele, caso ele não aparecesse. Caramba. Sim, ele tá aí. Ele, de vez em quando eu troco uma ideia com ele. Eu perdi a sintonia do rádio, mas de vez em quando ele aparece lá numa bica que tem mais aqui pra cima. Caraca, mano, eu tô parado até agora que eles mataram o Matrix. Do lado esquerdo do mapa, vocês caramba, viram aí, né? O cara era tão gente boa. Pois é, mano. Sim, muito gente boa. Ah, o padre também é muito gente boa. Na base militar norte. É o padre também? Como não imaginei que o padre ia fazer isso, cara? Cara, mas será que... Se bem que eu encontrei o padre. Oi? Indo com expedição com o Bruno. Eu encontrei com o padre, tava meio perturbado, sabe? Perturbado? Como assim, perturbado? Vocês estão aqui há muito tempo? A gente tentou conversar com ele. Não, a gente acabou de chegar. É, na verdade, rapaz, a gente já esteve aqui outro dia. A gente dormimos aqui mesmo. Estamos retornando.
Sim, entendo. Eu acabei de acordar também e eu já tinha dado uma luteada, só que não encontrei nada. Ah, até eu agora. Percebi, tava tudo aberto. É. Mas é que a gente tá com o objetivo de ir numa base que a gente viu no mapa aqui, lá embaixo. Porém, ela tá com algum tipo de gás. Você tem alguma roupa NBQ que é pra trocar com a gente? Não, mano. A gente também tá atrás de NBQ pra gente ir atrás de uma, também de uma base mais pro lado esquerdo do mapa. E a gente também não tá encontrando. Esquerdo? Esquerdo? Mas nessa daqui é embaixo, vem. Deixa eu pegar aqui. Eu só conheci a base à direita só. A Jankov Bruce Rock. Você fala o aeroporto? Ou a Pepelova Militare? É esse aí que ele falou mesmo, Janskovski. Desculpa, é a direita mesmo. Ah, é lá ah, que, tá. a gente quer ir. Isso. A gente tá querendo porque ir pra lá. Segundo o mapa aqui e as curvas de nível do mapa, indica que tem alguma coisa lá embaixo. É. Eu já estive lá na parte de cima, mas eu não consegui chegar muito perto por conta desse gás. É por isso que a gente tá com a intenção... Já estávamos há 3 dias nessa base militar em busca de roupas NBQ. Logo nos despedimos do sobrevivente e seguimos nosso caminho. Calma aí, só mais um pouquinho. Eita, ali são dois, mas... Um em um só. Foi. Olha o outro correndo ali. Cara, tô com pouca munição. Não vou arriscar, não. Bom, pelo menos a gente já vai ter uma carnezinha pra gente seguir viagem. Vamos lá. Ao sair da base, a fome foi o primeiro obstáculo. Mas rapidamente, com nossa experiência, conseguimos seguir em frente. O caminho até a origem de tudo é muito grande. E os perigos são muitos. Opa! Urso! Calma, atirar, vamos deixar bater a gente. Não. Ele não tá vindo. Agacha então. Ele tá olhando. Agacha e fala baixo. O meu tá baixado. Então, vamos atirar nele ou vamos deixar quieto? Cara, vou deixar quieto porque a gente tá com muita pouca munição e essas armas aí não vai dar certo não. Então se ele bater, aí só bater e ir embora, né? Não, pega a bolsa tá. E vamos andando. Já perdi de vista. Ah, tô vendo ele lá na frente. Opa, tá olhando. Puxão, finge morto. Calma. Tô vendo pra cá. Fechado. Vem pra cá. Eu falei que eu tinha escutado alguma coisa, um grunhido. Ele tá olhando pra cá. Vamos andando agachado. Baixei. Tô vendo ele agora. Dia. Você viu o negócio na frente? Ué, cadê? Não tô vendo mais. Ah, tá aqui na esquerda. Realmente não é desse planeta não, Matheus. Olha como brilha. Caramba. Isso é uma rosa negra com detalhes pretos, vermelhos e pretos. Cara, sabe o que ele me lembra? Aquela coisa que tava embaixo daquela base militar que tava repleta de cadáveres de zumbis. É, parece mesmo. Será que... Isso aqui tem uma ponta. Será que essa aqui é a ponta dela? Será que a gente tá em cima daquela base? A gente tá muito longe de lá. É, você tem razão. Que estranho. Parece nascendo do chão, ó. Tem uma ponta, tá crescendo, parece. Ó. Mais um objeto desconhecido encontrado em Banov. Nós estamos atrás de respostas.
mas só nos aparecem mais perguntas. Vamos sair fora desse urso. Vamos. Guardando pra, pro rádio, caso precisar. Vamos lá. Tá ouvindo? Tô ouvindo. Caramba. Qual que é o nome dessa fita? Jazz. Vamos lá. O que? Jazz? Tem um negócio de DJ no meio? Jazz. Depois de alguns dias, finalmente temos as roupas NBQ completas para três. Mas antes de todos, eu fui lá verificar o local e ver como era. Até que de repente... Esse local lembra muito a Green Mountain lá de Chernarda. Um carro! Opa, opa, opa! Beleza, amigo? Opa! Beleza? Tranquilo, tranquilo. Cara, tu opa. Tá indo pra onde aí pra cima? Eu tô indo pra base ali, cara. A gente vai ver o que tem lá dentro. Cara, nem entra lá, meu. Tá, lá tem umas vozes estranhas, tem uns zumbis esquisitos. Nem entra lá. Se vocês não querem morrer, não entra lá. Que isso, mano? Tão bem armado. É, bem complicado lá. A gente tá com bastante munição aqui também. É, e é bem fundo o lugar. Tá bem complicado, bem assustador mesmo. Tem que... Nossa... Bom, eu vim dar uma primeira averiguada aqui e o pessoal vai vir mais tarde, né? Eu vou avisar eles, mas a gente tá precisando entrar lá mesmo pra descobrir os mistérios que tem nesse mapa aqui, cara. É, eu não arrisquei muito fundo lá, é perigoso. Tem que ter Caramba. Coragem pra descer lá. Nossa, e é muito fundo? Como é que a gente entra por lá? Cara, são vários caminhos, mas é bem tóxico ali, a área tóxica. Tem uns atalhos pra direita aqui, se vocês quiserem arriscar também. Mas eu não arrisco lá não. Sozinho eu não arrisco. Se vocês forem em grupo é mais seguro. Sozinho não vão. Caramba, eu vou ver com o pessoal. Aqui, mas qual que é o seu nome? Ok. É Esdrúcio. Meu prazer, eu sou o Mats. Não, beleza. É, eu não vou. Cara, nem. Tô descendo, tô saindo fora daí. Eu não quero arriscar ficar, mas é muito perigoso aí. Ah, eu acho que eu vou até. Dar uma recuada também e esperar o pessoal pra gente olhar junto. Se você tá falando isso aí, eu fiquei com medo também. É, um gato. É perigoso. Vamos. Tá show. Muito obrigado pelo aviso, cara. Vou seguir minha viagem aí. Boa sorte aí. Tá show. Muito obrigado. Valeu. Valeu. Caraca, pessoal. Não sei o que eu faço. Bom, vamos ver. O carro ali escondido. Daqui mais à frente já tem a zona de gás, hein? Ó, o que a gente pode fazer? Deixa a porta aí. Ô Gui, você tá... Tá com fome? Oi. Na direita. Oi. Você tá com a roupa aí? Tô com tudo aqui. Vamos entrar ali pra ficar mais safe. Então, mas o negócio é que eu esqueci de guardar a maioria das minhas coisas. Eu não sei se eu vou conseguir botar a roupa. Tem como deixar trancado no carro? Como assim? Deixar as suas roupas, seus itens no carro. Tá cheio.
tem zumbi aqui dentro. Eu acho que o gás tá invadindo aqui, hein? Aqui? É. É, tá começando a aparecer ali. Tá, eles deram a volta pelo outro lado e estão indo pra parte de trás. Oh. Mas tem zumbi morto. Tem zumbi deitado aqui, hein? Vou pegar esse smoke aqui. Nada de útil. Capa. Raro, hein? Eu vi passo. Bruno? Oi. Nossa, velho, que susto. Como é que tá sua... Como é que tá seu filtro aí? Rapaz, eu tenho mais de 2 pela metade. Você tá comigo, tá acabando. Eu fui voltar, me perdi, eu aproveitei. Ah, vou entrar aqui logo. Pega mais um aqui, ó. Eu tenho bastante aqui. Você já tá respirando pesado aí. É. Uma Colt aqui. Já tá em quanto por cento? Eu tenho mais aqui. Eu coloquei um quase cheio. Olha o guia ali. Eu tenho 1%. Não tá levando dano aí não? Acho que a gente já pode tirar a máscara. Opa! Achou a máscara? Negativo, mano. Vamos descer e aí a gente vê se encontra lá embaixo, tá ligado? Cadê o Bruno? Mas já conseguiram já lotear aí? Oh, achei uma VSS, se liga. Ah, legal. Ah, toma isso aqui. O quê? Ó, oh, acho que aqui pega a beirada do gás, hein? Eu já tô sem máscara. Vamos descer, começar a descer agora. É, eu acho que o filtro ele não gasta se não tiver gás. Que tem aí pra baixo? Bom, vamos ver agora. Nossa. Dá um pezinho aí. Quer um pezinho? Ah, na parte pequena dá.
Boa. Ah, parece que aqui, pelo menos, não tô tomando dano de gás. Não, eu também, eu tô sem máscara também. O que que a gente pode encontrar por aqui? Ah, tem um mapa de Livone aqui. Tem alguma coisa errada aí. Opa. Toma cuidado onde pisa, hein. Caramba. Só descendo, hein. Isso, eu não tô com lanterna, não. Eu tô com... tô com... um flare aqui. Eu tenho um flare aqui também. Cuidado, pessoal. Pode ter armadilha ali. Ah, apagou a luz aqui. Aqui apagou a luz. Apagou? Tem luz aqui, ó. Eita. Cuidado aí. Olha aqui, Matheus. Olha o que espera nós. Que isso? Caramba. Vamos então. Vamos lá. Toma cuidado. Vai um de cada vez. Cada vez vai ficando mais escuro. Ó, eu vou tacar o flare lá embaixo. Tá. Meu amigo, a profundidade. É, uma queda, hein. Cara, que cagaço, hein. Pode apagar o seu aí, quando acabar esse aqui. Peraí que eu não tô vendo nada. Pra gente economizar gás. Eu tenho mais um flare aqui, pode ficar tranquilo. Não, Tuzina, precisa apagar a sua lâmpada se quiser. Burro, pra gente economizar gás. Quer ficar com essa lâmpada aqui, ô Bruno? Não, pode ir, tranquilo. Tem uma coisa aí? Nada. Um colete aqui. Opa. Uma calça. Colete é o que é? Oi? Me pegaram? Eu peguei. Você quer? Eu te dou. Não, passar. Passei o rodo. Caraca, olha o que tem aqui. Uma KM. Acho que alguém dropou isso aqui. Será? Tá, cuidado, hein, pessoal. Quer fazer o mesmo esquema? Eu vou com ela. Bora. Vamos lá. Aí tem uma luz. Ué. Vamos continuar na direita aqui que eu acho. Aqui tem várias passagens, viu? Ih, aqui tem outra passagem. Ah não, aqui não leva a lugar nenhum. Tem algo útil aí?
kit de reparo de arma. Oh, boa, boa. Nossa, tem mais aqui, ó. Nossa, olha aqui atrás. Gente! A gente tem dois... três caminhos pra seguir, né? Direto à direita ou direto à direita ali. Aqui a gente desce mais, né? Aí é de onde a gente veio. Onde a gente veio? Aqui deve ser... ó. Aí, aqui devem ser alojamentos, né? Nada de útil. Aqui onde é o dormitório. Aí vem aqui, ó. Aqui, aqui. Joga seu flare aí no chão, joga seu flare, vai lá. Aonde? Aqui na frente? É, vai lá, solta seu flare e vai lá. Por quê? Vai! Tá com medo. Não, solta ele, não, não é pra jogar lá. Pera aí, pera aí, pera aí. Não tô entendendo. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá, tá com medo. Aqui? Ai, cara, que susto, velho. Caramba. Confesso que eu tremi um pouquinho aqui. E aqui, ó, vem cá. Nossa! Olha pra quantos cá, cadáveres. Deixa pra cá o mesmo caminho. Olha aqui. Ah, olha aqui em cima. Deus me livre. Deus me livre. Vamos esperar o Bruno. Nossa, mais cadáveres aqui, ó. Nossa, parece meu vô aquele ali. Que louco. Parece meu vô. Eu acho que essas portas aqui não vão ter nada não. Vamos continuar descendo. Tem mais aqui, ó. Esquerda ou direto? Mulher esquerda aqui antes. Bruno, vira a esquerda. Ô, louco. Uma porta do bunker aqui. Eita. Opa. Alça ali. É, são apenas salas vazias. Mas por que que tem tanta sala vazia aqui embaixo, velho? Pera aí. Aqui não dá pra abrir? Acho que não. Ah, não. Vamos lá, vamos continuar, vamos descer. Opa, eu acho que agora vai ficar pesada a parada, hein? O Bruno... eita, cuidado! Caraca, o bicho lançou o bagulho que me... A gente já foi pra um lugar que tinha esses corredores e escadas. Ué, isso aqui é água! Cuidado. Parece... pra molhar os pés. Parece uma boate que eu visitei uma vez, assim, essas paredes. Antes do apocalipse. Ah, olha aqui, eu acho que a gente pode encontrar alguma máscara por aqui. Opa! Eu já vi esse lugar. Já sonhei com esse lugar.
Ih, são três caminhos, e agora? Ó, aqui tem algumas coisas, ó. A gente vai ter que sair da água porque eu tô começando a ficar com frio. A esquerda aí tem água? É água, né? Vamos pelo meio, que tá seco. Vamos se dividir? Você quer se dividir? Tô ouvindo. Tô ouvindo. Eu tô no corredor do lado, Tá, eu e o Bruno, a gente tá no meio aqui. Beleza. Tem uns carrinhos de trem aqui. Agora eu sei porque você quis deixar essa lâmpada de gás comigo, ela é horrível. Ah, eu não consigo ver direito. Ô Gui! Oi. Tem uma caverna aqui. Você subiu? Tem um barulho estranho. Tem um barulho estranho aqui, Gui. Vem pelo meio, tem uma caverna. Opa! Tem uma luz azul ali. Eu vi alguma coisa, uma... não sei o que é. Nossa! Eita! Nossa! Meu Deus, que é isso? É anomalia, parece com aquela anomalia de Namalce, Bruno. Tá vendo? Peraí. Você tá vendo que tem um caminho de remédios dropados aqui no chão? Nossa, tem razão. Tem uma máscara aqui, ó. Já pega ela, tá em um estado bom. Caraca, olha aquilo! Olha o som que ela faz! Vamos recordar esse momento. Todo mundo fica aqui, ó. Deixa eu tirar uma foto aqui. Vamos botar o flare aqui pra gente... Bota ele aqui pra baixo pra gente ficar só vendo a luz pura do azul, entendeu? Caramba. Bruno, vai ali, Bruno. Você sabe onde a gente tá? Quer saber? Onde a gente tá? A gente tá embaixo daquela anomalia vermelha. Olha aqui pra cima, ó. Nossa, tem razão. Viu? Tem razão. Quando a gente chegou, nós estamos embaixo daquela anomalia. Bruno tá meio estranho. Bruno, você não foi picado por uma aranha radioativa não, né? Bruno? Bruno, tá tudo bem, Bruno? O Gui? Oi. O Bruno não tá muito legal, não. Ué, Bruno. Que tá acontecendo? Bom, vamos continuar. Vai na minha frente pra tentar iluminar. Aqui dentro também tem. Nossa, é muito cabuloso aquilo lá, velho. Vamos pro outro lado. O Bruno tá vomitando, gente. Bruno? O Bruno tá vomitando. Ele tá vomitando, ó. Cara, tá tudo bem com você, cara? Credo! Meu Deus. Tá vomitando sangue? Meu Deus, o que tá acontecendo? Vamos continuar. Meu Deus, ele vamos, tá Bruno. Vomitando, meu Deus. Ai, meu Deus.
Vamos continuar, Bruno. Pra cá, pessoal, ó. Ai, meu Deus, meu flare apagou. Eita. Ah, tem mais um. Nossa, tem um esqueleto aqui. Cadê você? Tô em cima. Night Vision aqui é muito ruim com esse flare. Que é isso? Rapel? Eita porra! Que é aquilo ali em cima? Joga o flare ali em cima! O quê? Que porra é aquilo ali, velho? Pera aí, eu vou iluminar você, olha. Que porra é essa? Eita porra! Caralho! Que é aquilo, velho? Eu vou jogar de novo, Meu Deus, será que é uma caveira de um gigante? Nossa! Tem como subir lá, será? Caramba, que barulho é esse? Tem uma... Nossa, eu de Night Vision não tinha visto. Dá pra ver perfeitamente. E aí, vamos fazer o quê? Vambora. Como eu já falei, ao invés de encontrarmos respostas, acabamos encontrando ainda mais perguntas. O que será essa anomalia azul? O que ela tem a ver com aqueles esqueletos gigantes? E onde entram os aliens nessa história toda? Será que teremos resposta? Bom, te vejo no próximo episódio e até mais! I've been